E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Farinha de Rosca Gamer. Eu vim trazer para vocês um pack de Mega Driver com todas as ROM, todas as capas. Eu vou explicar aqui para vocês. Esse pack de ROM serve na plataforma emulador do computador, do Xbox One, do PS3, PS4, Nintendo Switch, Wii U, tudo que for usar o RetroArch, beleza? Agora eu vou explicar para vocês aqui nesse vídeo. A gente vamos aqui, ó, importar conteúdo. Importar conteúdo não importa qual versão é o do seu RetroArch. Eu quero explicar e deixar bem claro nesse vídeo. Se o seu importar conteúdo estiver essa opção, beleza, você consegue escanear as capas dos jogos já com os core. Se não estiver essa opção e só apenas essas duas aqui, infelizmente cada jogo você vai ter que configurar o core. Esse modo aqui vai escanear normal e serve para o celular Android, tá? É lá no site do RetroArch. Tem a versão para Android do RetroArch e tem a versão 1.9.0, é a versão 32 bit 64. Se o seu for 64 bit, você vai abaixar a versão 64. Se o seu for 32, você abaixa 32. Se você não souber qual é a versão do seu celular para rodar o RetroArch, vai na Play Store do seu celular e procura CPU-Z, instala esse aplicativo e lá você vai ver qual é o processamento do seu celular, quanto de memória ele tem, se a versão é 32 e 64. Aí você instala ele e você pode jogar. Aí na versão do celular você pode sincronizar o seu controle de PS3, PS4 ou de Xbox One via Bluetooth e você pode jogar, beleza? Vamos lá, eu estou na versão do PC, beleza? Que eu tô fazendo as capas, organizando tudo, ó. Analisar manual. O diretório aqui das ROM é o pack que você vai baixar. Abaixou o pack de ROM, você vai achar ele aqui, ó. Aqui a gente tá fazendo Mega Drive, pode ver, ó. O meu é G/batocera/ROMs Mega Drive, tá? Que eu tenho também um pack de do batocera e do recalbox. Então eu tô convertendo as ROM aqui, já tá todas convertidas e você pode jogar multiplayer online, beleza? Beleza, aqui escolhi o pack da ROM de Mega Drive. Nome do sistema, eu vou clicar nele, aí eu vou atrás do Mega Drive. O primeiro core vai ser o Mega Drive, vamos lá. Aqui, ó, Sega Mega Drive Genesis, vamos clicar. Núcleo padrão, aqui que tá o segredo. Quando você configurar o núcleo padrão, todos os jogos vai rodar aqui. Tudo bem? Vamos lá. Vamos pegar lá o core do Mega Drive compatível para jogar multiplayer online, tanto do celular, tanto do PC, qualquer plataforma que dê para jogar online no seu RetroArch, beleza? É esse aqui, ó, Sega MS Master System GG Game Gear MD Mega Drive e CD SegaCD, beleza? Então todos os core, por exemplo, Master System você pode escanear nesse mesmo core, Game Gear pode ser esse mesmo core, entendeu? Assim por diante. Vamos lá, escolhi. Você vem nessa opção aqui, análise recursiva, você desliga. Analisar dentro do arquivo, você liga. Agora eu vou explicar para vocês. Dentro da pack de Mega Drive eu deixei uma pasta chamada Database, é onde vai fazer o escaneamento da ROM. Sem ela as capas não aparecem. Então, ao invés de eu criar uma database separada para todo mundo, entendeu? Desculpa, todo mundo não, todos os core. Então cada pack que eu fizer, não importa qual pack que eu deixar disponível, a database vai estar dentro dela. eu parei de deixar todas separadas, tudo bem? Mas tem um pack dela separada também, entendeu? Caso você não quiser, se você tiver um pack de ROM e quiser usar a database, beleza. Mas se não estiver convertida, como as minhas ROM estão convertidas para jogar multiplayer, vocês não vão jogar. Vamos lá, database. Já fui diretamente na pasta do Mega Drive, ó. Tá vendo? Ó? Essas são minhas pastas. Database. Já apareceu aqui, Mega Drive. Eu vou escanear. Cliquei nela, selecionei ela. Iniciar análise. Essas duas opções você deixa desligada. Tudo bem? Iniciar análise. Antes de eu iniciar aqui, substituir a lista. Filtro DAT, por exemplo, se você tem um pack de ROM aí, que não seja o meu. Umas tem capa, a outras não tem capa, só que o jogo não vai aparecer na lista. Se você ligar, só vai aparecer o jogo que está escrito na database. Tudo bem? Dando o nome lá, ele vai ficar com a capa. E os que não tiver nome, quer dizer que não tem capa, então ele vai esconder. Beleza? Iniciar análise. Pronto. Vamos aguardar ele analisar. O que que vai acontecer? Ele vai criar um core de Mega Drive. Então todos os jogos estão lá. Vou esperar que ele escanear. Pronto, escaneou. Agora o core de Mega Drive apareceu. Pronto. Agora eu vou fazer a seleção das capas dos jogos. Tem jogo que eu não posso ter, mas você pode abaixar e colocar aqui dentro. Não se esqueça, os jogos para reconhecer a capa é barra usa. Por exemplo, você colocou mais 10 jogos que não tenham nessa minha lista aqui. Você acabou de escanear essas ROM. Para não duplicar as ROM, por exemplo, 2 familiados, 2 Adventure Batman, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vêm aqui, ó. Você colocou 10 ROM lá dentro da pasta a mais fora do meu pack. Você vem aqui e clica aqui, ó, substituir, e você vai analisar. Se você colocou mais 100 jogos que não tenha na minha pack de ROM, você joga aqui, mas sempre liga isso aqui para ele poder escanear as capas. Tudo bem? E não repetir e não duplicar a lista. Por exemplo, se eu fizesse isso agora, eu ia duplicar 3 jogos desse aqui, 2 jogos desse, 2 desse, 2 desse, ia ser uma bagunça. Tudo bem? Vamos lá. Agora eu vou ficar em silêncio em alguns minutos aqui e vou passar por vez para vocês verem. É longo, mas tem muito jogo para se jogar. Beleza? Se alguém puder se inscrever no canal, deixar um like para fortalecer, compartilhar o canal, eu agradeço muito. Esse trabalho que eu estou fazendo não é para mim, isso aí é para todos. Beleza? Então vamos lá. E se aparecer algum jogo repetido aqui que passou que eu não vi, vocês me desculpem, viu? Porque é muita coisa para mim fazer uma por uma. muito jogo, galera. É muito. Tô até com o dedo doendo aqui de tanto ficar passando os jogos aqui, ó. Mas é só pra vocês verem como é que tá perfeito, entendeu? Aqui é pra todo mundo, é de graça, não tem essa de ficar mandando a database pras pessoas, como eu vi algumas aí no YouTube, pedindo dinheiro, cobrando alguma coisa pra enviar isso aí por e-mail. Eu acho uma sacanagem, então eu fiz isso aqui, é de graça pra todo mundo. Serve do Android, no NintendoWii, Wii U... Não, NintendoWii eu acho que tem um limite. Ah, esqueci de explicar. Dependendo do seu console que você tem o RetroArch, tanto PS3, PS4, Wii U, Switch, alguma coisa, pode ter limitação, viu? Já tô explicando pra vocês. O que não tem limitação é Xbox One e celular. Agora as outras plataformas não posso te dizer, porque eu não tenho o console pra te explicar. E em cima aí são as parcerias, o Fox e o Robert, beleza? Se alguém quiser ajudar nesse projeto do RetroArch aí, ó, e manjar bastante aí, é só entrar em contato aí, ó. Entendeu? Que manjar com database, ou com código, ou com alguma coisa semelhante aí, é só entrar em contato aí que a gente podemos fazer uma parceria, entendeu? Para divulgar canais, essas coisas aí. Beleza, galera? Então é só isso aí que eu tô mostrando pra vocês. Já tá no Discord, já deixei o link lá no Discord, a database já tá dentro. Quem quiser outros packs de ROM, nós temos Super Nintendo, Mega Drive, Game Gear, Game Boy Clássico, Game Boy Color, Game Boy Advance, Arcade, que é o Neo Geo com o Mami junto, uma playlist, entendeu? Nintendo 64 e outros aí. Eu vou subir mais pack, que eu tenho que fazer aos poucos, e meus e-mails tá tudo acabando no G-Drive, tá tudo lotado. Então eu tenho que ficar criando e-mail para poder subir os packs de ROM, mas em breve tem mais, beleza? Eu tô fazendo aos poucos conforme o tempo que eu tenho, nem sempre eu tô aqui. Tem hora que vocês veem eu fazendo live aí, ó. É quando eu tenho aquele tempinho. Tem hora que quando você vê que eu não tô fazendo live nesses horários aí, eu tenho que parar a live rapidamente porque eu preciso sair ou é alguma emergência, beleza? Se alguém puder se inscrever, deixar um like aí. Os vídeos tá liberado. Quem for stream de outro canal, quiser comentar sobre o canal, se gostaram desse trabalho, se gostaram desses pack de ROM, dúvidas sobre o RetroArch, na descrição do canal aí embaixo aí tem um Discord, nós podemos trocar ideia. Esses pack de ROM foi feito para o Xbox e para o PC, e conforme que outras pessoas têm a versão do RetroArch que é compatível, que tem os menus, o que eu falei aí no início do vídeo aí, então poderá escanear as capas, beleza? Então eu fiz o máximo que eu pude fazer aí para todo mundo. Se alguém puder dar aquela forcinha aí, eu agradeço muito, entendeu? Em breve aí eu vou ter que trocar de PC, entendeu? Porque meu PC aqui é o PC da Xuxa, então não tá legal, então o processo aqui tá muito demorado para mim fazer umas coisas aí, entendeu? Mas se alguém puder ajudar aí, eu agradeço muito aí. Tem a descrição aí embaixo se alguém quiser ler. Nós temos parceiros, nós temos amigos aí no RetroArch aí também, nos jogos do PC. E quando eu estiver online, venha participar comigo. Se quiser jogar online comigo, pode jogar online. Se vocês puderem assistir a minha live para dar forcinha, para me bater aquela meta de 4.000 horas lá. Já tô com 2.000 horas e pouco. Em pouco tempo eu consegui tudo isso. Graças a todo mundo que tá aí, entendeu? Na live, assistindo, comentando, deixando aquele like, fortalecer. Muitas pessoas não podem gostar. O meu canal não é famoso, não é aquela grande coisa, entendeu? Mas eu fiz um pequeno pack pequenininho pro Xbox. Aí uma pessoa gostou, depois duas, depois três, quatro. E assim foi indo, entendeu? Aí pediram pra fazer mais. Então tô até hoje no YouTube aí, tudo bem? Se alguém puder dar aquela forcinha, ajudar lá, eu agradeço muito, beleza? Valeu, galera, fui! pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.